rapaziada, como vocês estão? Tudo de boa? Começar mais um videozão top aí. Falar um pouco dos retrovisores que eu estou usando hoje na minha moto, que eu comprei novo. Esses retrovisores aqui são da BMW, lógico, não é original, né? Vou pagar 500 conto em cada, né? Mas é muito bom esse retrovisor, viu? A qualidade dele. Eu paguei... Quanto foi? 50 ou 60 reais lá na Compass Motos, São José. Eu usava um antigamente, pensei que era só um tipo de retrovisor desse aqui que existia. Mas existe o haste curta e haste longa. E pra mim só existia um, eu comprei o anterior que eu usava. Tanto que eu tentei usar... Eu comprei, usei, eu não gostei. Tentei usar, fiquei usando pelo menos aí por um mês, eu acho. Eu não gostei porque é muito pra dentro o retrovisor, você não enxerga nada pra fora. Ele termina mais ou menos aqui, ó. Aqui já começa a haste ao espelho aqui, ó. E eu não sabia que existia dois tipos haste longa. Aí depois fui ver o Instagram, né? Que fui ver que existe dois tipos. Aí pensei, caramba, e não é caro. No haste curto eu paguei mó caro aqui na Street Moto de Jacareí. Quer ver? Ah, vou parar aqui pra mostrar pra vocês de frente como fica harmonioso a moto. Aí a moto como fica harmoniosa, entendeu? Fica bonita. O retrovisor cai bem com ela. Diferente. Tanto que também eu quis trocar pra mudar um pouco a moto, né? Sair um pouco da mesmice. Eu gostava daquele retrovisor pra caramba. Tanto que aquele retrovisor que tinha o azul, eu vou deixar os prints aí de como era cada tipo. Aquele retrovisor azulzinho da haste azul meu, tipo Rizoma, eu enxergava mais nele do que na haste curta da BMW. Tanto que foi por isso que eu tirei. O retrovisor é muito bom e a gente enxerga bem. Isso aqui é uma homenagem ao Renan. Eu não sabia. Né, Renan? O Renan, eu não vou falar porque eu sei que ele vai postar no canal uma surpresa nova aí, então não vou dar spoiler. Mas eu comprei antes de saber. Olha só, foi uma homenagem sem saber pra você, Renan. Um tributo. Então, esse retrovisor aqui é mó bom, cara. Eu gostei dele. É grande, é harmonioso, a moto fica bem nele. Enxerga bem, é 50 reais que eu paguei, eu acho. Comparado com 150 que eu comprei da Street Moto um tempo atrás. Coube aqui perfeitamente. A construção é muito boa. Eu não dei velocidade muito alta ainda nele, tipo 220, nada. Tanto que eu vou trocar meu pneu pra poder fazer isso, que vai ser um assunto pro próximo vídeo. O meu pneu traseiro. Mas aí quem quiser comprar um pneu, quem quiser comprar um retrovisor bom aí pro... Quem quiser comprar um retrovisor da hora aí pra Bandit, é esse aqui, ó. O outro não era ruim, mas eu quis dar uma mudada aqui na moto também. E também para evitar aí multa também, porque eu fiquei sabendo que muitas polícias enchem o saco com aquele que é retrovisor, então eu vou mandar mais certo possível. Agora eu tô 100% bem. Eu sempre andava no meu cabreiro com a PRF quando parava e via o retrovisor, mas agora tô 100% de boa. Beleza, pessoal? Dá um esparecer aí com o meu retrovisor novo, para vocês aí que tem dúvida. Tá aí pra vocês um bom retrovisor pra vocês que tem Bandit. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo e fui!